Olá, aqui quem fala é o Lucas, trazendo aqui para vocês o oitavo capítulo do Hotline Miami, no Chapter 5, Respostas. Então, bora lá! 16 Chapter Safe House. Começamos bem, morrendo assim. Ah. Aí, Charlie. Olá! Posso bater nele? Não. Beleza. Ah, Rick e Charlie. 16 de maio de 89. Ó a casa do cara, ó, que style. Bora lá. Aqui saída. Subi na minha mod, moto, ó. 17 Chapter Fun Games. Não, não, não! Ó! Oh. Tá bugado aí, filho? Sapão de ir? Nem sei o que eu tô fazendo. Foi um, foi dois, foi três, foi quatro. A sequência, a sequência. Pra morrer. Vai, vem cá, vem cá, vem cá, vem, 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 vem. Ah. Vem cá, vem cá, vem cá. Vem aqui. Vem. Cor excluído. Pois. Mano, eu sabia, cara. O cara é excluído, cara. Não consegue enxergar, é cego. Chama a atenção do nosso cara aqui. Isso. Aí vem todo mundo. Legal. Vem, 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 vem. Corre, corre, corre. Aí, vem cá. Oi. Aí. Foi um. Foi dois. Cachorro. O cara tá vindo? Deixa eu esperar o cachorro vir. Nossa. Vai, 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 vai. Começou a chover, eu tô vendo que vai acabar a luz. Vem cá. Vem. Usar uma faca aqui, usar uma faca ali. Aê. Ah, espero que não acabe a luz.
Nova arma desbloqueada. B-. Meu Brandon. Pistola silenciada. 23 de maio de 89. Olá! A mina cagando? Não, cara. Sei lá. Você tem uma nova mensagem. Ah, um belo terno, hein, ó. Belo terno com a caveira atrás, hein? Prank call. Ah, o jogo virou, não é mesmo? Morre, bora morrer, bora morrer. Fazer filhinho, ó. No survivals. Nossa, pulei o vídeo sem querer. Olha quem apareceu. Beleza, isso daqui meio que, sei lá, criou um flashpoint, tipo do Flash, porque na do cara a gente matou o motoqueiro e aqui na do motoqueiro a gente mata o cara. Meu Deus. 24 de maio de 89, hein? Por quê? Nossa, legal. Por que raios eu ia encomendar um túmulo? Então tá, né? Resolutions. Não é item chapter. Que é isso aqui? Quem são vocês? É assim, é toma, toma. Bom, esse daqui foi o final verdadeiro, entre aspas, do Hotline Miami. Que nem eu falei, no vídeo anterior, que ele não era o fim do jogo, era pra ser aqui. Só que ainda tem mais uma parte ainda que precisa daquela senha no computador. Então, eu vou pegar as outras letras que faltam aí e já volto. Bom, peguei todas as letras, então bora. Daí, I was born in Teusa.
Aí. Consegui acessar o computador. Agora vamos ver as outras falas. Aí. Bom, galera, esse aqui foi o final verdadeiro do Hotline Miami, que explica certinho o motivo de tudo isso estar acontecendo. E no mais é isso, espero que tenha gostado dessa série. Muito obrigado por terem visto o vídeo e tchau!